I feel so close to you right now. It's a force field. É isso aí, galera. Começando pra você o programa Auto Blitz aqui na sua Rede TV, canal 47. A partir de agora, todos os dias aqui, meio-dia, se encontramos aqui na tela do seu canal 47, na sua Rede TV. Falando de quê? Falando de automóveis. É uma paixão nacional e o Auto Blitz, com certeza, vai mostrar pra você tudo o que acontece no mundo automobilístico pra você. Bora conferir agora esse super carro diretamente aqui da Amazônia Car. Mas antes, dá uma olhada nessa imagem especial que só o Auto Blitz tem pra você em casa. É isso aí, gente. Começando para você mais o seu Auto Blitz TV aqui no seu canal 47 Rede TV Belém. Bom, quero falar para vocês dessa Strada Work 1.4, tá? Cabine dupla, ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica, airbag duplo e freio ABS. Repetindo, Strada Work 1.4, cabine dupla, ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica, airbag duplo e ABS. Você encontra aqui na Amazônia Car. Ligue para cá, o telefone está aí no seu vídeo, não perca tempo. Quer mais detalhe? Entra aí no site www.amazoniacar.com.br. Você verá todos os detalhes, não só da Strada, como também de outros carros. Você encontra aqui totalmente novos, zero quilômetro. Afinal, multimarcas, carro novo, zero quilômetro, é aqui na Amazônia Car. Esse é o seu Auto Blitz TV, no seu canal 47. Compre agora, venha, comprove. Esse é o seu Auto Blitz. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. So close to you right now. Bom, bora falar agora da Hilux SR 4x4 a diesel. Você encontra ela automática, roda de liga leve, roda 17 inclusive, tá? Banco em couro, estribo lateral e protetor de caçamba. É, aquela capota marítima, sabe? Isso mesmo, você encontra aqui na Amazônia Car. Repetindo para vocês com detalhes, Hilux SR 4x4 a diesel, você encontra aqui na Amazônia Car, tá? Automática, roda de liga leve, aro 17, banco em couro, estribo lateral e protetor de caçamba marítima. É, venha pra cá, pra Amazônia Car, e leve esse carro maravilhoso, que é essa Hilux belíssima, branca. É, você que gosta, vem pra cá, pra Amazônia Car. www.amazoniacar.com.br. Mais detalhes tem lá no site para você. Bom, para você que quer um carro maneiro, um carro show de bola, é o Gran Siena 1.4, gente. Carro belíssimo, zero bala, você encontra aqui na Amazônia Car. Olha só o que ele tem: ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica, airbag duplo e ABS. Que belíssimo! Esse Gran Siena novo. Leva pra casa, leva, é muito fácil. Entre em contato com o telefone, tem no seu vídeo. Vem pra cá, pra Amazônia Car. É aqui na Senador Lemos, próximo aqui à Ponte do Galo. Não tem como errar. Vem pra Amazônia Car e você está no seu Auto Blitz, o seu programa de automóveis da TV paraense. Todos os dias estou aqui ao meio-dia pra dar esse recado maravilhoso pra vocês.
Bom, para você que quer agora um carro show de bola também, 1.0, tá? Você encontra o Onix EDT. Você encontra esse carro aqui, ele tem ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica, airbag duplo, ABS. Olha só, esse carro tá show de bola. Detalhe, esse carro tem um MyLink. O MyLink você conecta com seu aparelho de smartphone, ou seja, você faz ligação, você troca informações com o seu carro, é muito show de bola. Você pode ouvir música, pode ver imagens, vídeos, filmes. Esse carro é show de bola. Onix LT 1.0, ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica, airbag duplo, ABS e o MyLink, show de bola. Detalhe, chave canivete. Não perca tempo, vem para a Amazônia Car, aonde é mais fácil você comprar carro novo, é aqui na Amazônia Car. Autoblitz é aqui na sua rede TV, canal 47. Carros, quer comprar, quer vender? Entre em contato com o telefone que está aí no seu vídeo. Entre em contato com a Amazônia Car, quer anunciar a sua loja? Entre em contato com esse telefone que está aí no seu vídeo. Não perca tempo, esse é seu Autoblitz na sua rede TV, canal 47. Esse é o seu Autoblitz. Quero falar para você que todos os dias iremos estar aqui ao meio-dia no canal 47 na sua rede TV, mostrando sempre carros e muitos carros para você. Esse é o seu Autoblitz Rede TV. Não esquecendo que estamos aqui a semana toda na Amazônia Car Veículos. Entre em contato, o telefone está aí no seu vídeo, não perca tempo. Entre no site www.amazoniacar.com.br. Muitas novidades, carros novos. E com certeza, multimarcas é aqui na Amazônia Car.